Gente, eu quero saber quando é que vai chegar a parte da minha vida que eu sou uma Kim Kardashian que vive de selfie, cirurgia plástica e publi post na internet. Porque eu vou te falar, garota, põe a foto de uma bunda, perde seguidor. Põe a outra foto, ganha seguidor. Porque vamos dizer a verdade, né? Uma bunda daquela foi criada em cativeiro. Porque não é possível. Para comportar um tamanho de rabo daquele, tem que ser o triplex de Lula do Guarujá. Só pro rabo dela. Né? Que Lula diz que não é dele. Então. Mas assim, eu vou te falar. Kim Kardashian não tá nem aí pra porra nenhuma, gente. Ela tá pouco se lixando pra quem fala da bunda dela. Sabe por quê? Ela é assaltada em Paris, meu amor. E você é assaltado onde? No busão de manhã cedo, onde o cara te pega o teu celular, rouba seu celular que você parcelou em 10 vezes. E você ainda não pagou nem a primeira parcela. E tu é tão mão de vaca que nem pôs no seguro porque não quer gastar. Então. Quem é que tá melhor? A bunda de Kim Kardashian lá feia derrubada ou você que fica pegando o busão que é assaltado na frente do shopping da Bahia, onde tem a maior concentração de fuveiro de Salvador? Pois é, eu quero chegar nessa parte da minha vida, que eu sou uma Kim Kardashian, entendeu? Porque de Kim eu só tenho o batom nude que ela usa. E só.